bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Reúnam-se! Fique de olho no mapa. Palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Você não pertence a este lugar. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. O labirinto não sucumbirá. Você não, parece... Eliminado. Abandonem a esperança, todos vós que ousardes entrar aqui. Eu sempre cumpro minhas promessas. Ataquem as torres primeiro! Você não pertence a este lugar. Recuar! Reúnam-se! Aliado eliminado. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Você destruiu a torre. Você parece um pouco perdido. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Abandone a esperança. Todos fora de morrer. Promessas. Inimigo eliminado. O labirinto. Bom trabalho. Não
pertence a este lugar. Abandonem a esperança, todos vós que ousardes entrar aqui. Aliado eliminado. Inimigo sanguinário. Você parece um bora. Inimigo eliminado. Eu sempre cumpro minhas promessas. Labirinto não sucumbirá. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Você não pertence a este lugar. Ora, olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Abandonem a esperança. Sanguinário. Todos vós que ousardes entrar. Seu time destruiu uma torre. Ataquem a tartaruga. Você não pertence a este lugar. Cuidado! O inimigo labirinto desapareceu! Não sucumbirá! Hora de morrer! Você parece um pouco perdido. Nossa torre foi destruída. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Dupla eliminação inimiga. O inimigo desapareceu. Hora de morrer. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. O labirinto não sucumbirá. Por esse inimigo eliminado. Avançar! Eu sempre cumpro minhas promessas. Inimigo eliminado.
sobre eliminado. Dupla eliminação. Nossa torre foi destruída. Aliado eliminado. Não fazem sentido. Fale com seus punhos. Você parece um pouco perdido. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. Eu sempre cumpro minhas promessas. Olha só quem voltou, se não é o Minotauro. Você parece um pouco perdido. Eliminado. Você não pertence a este lugar. O labirinto não sucumbirá. Peço desculpas. Você parece um pouco perdido. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Espera aí que eu tô chegando. Eu sempre cumpro minhas promessas. Ataquem as torres primeiro. Abandonem a hora de morrer! Eliminado.
não fazem sentido. Avançar! Fale com seus punhos. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Você não pertence a este lugar. O labirinto não sucumbirá. Eu sempre cumpro minhas promessas. Abandonem a esperança, todos vós que ousardes entrar aqui. Você não pertence a este lugar. Eu sempre cumpro minhas promessas. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar. Cuidado! Aqui. O inimigo desapareceu. Suas palavras não fazem sentido. Reúnam-se! Fale com seus punhos. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Dupla eliminação inimiga. Um pouco perdido. Inimigo enfurecido. O inimigo abateu o Lorde. O labirinto não sucumbirá. Defenda a nossa base! Você não pertence a este lugar. Defenda a nossa base! Eu sempre cumpro minhas promessas. Abandonem a esperança, todos vós que ousardes entrar aqui. O labirinto não sucumbirá. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus corpos. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Você parece um pouco perdido. Nossa torre está sob ataque. Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos.
não pertence a este lugar. Defenda a nossa base! Ataquem o Lorde! Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes. Ataquem o Lorde! Abandonem a esperança, todos vós que ousardes entrar aqui. Você não pertence a este lugar. Hora de morrer. Vitória!